E aí, feras! Mais um vídeo aqui pra vocês. Hoje é sábado, dia de fazer um almoço bem gostoso. E eu vou fazer um fricassê de frango e vou mostrar pra vocês como que eu faço. Algumas meninas estavam pedindo vídeo, sabe? Mili, faz um vídeo você cozinhando. Então eu vou fazer pra vocês como que eu faço meu fricassê de frango. Vou fazer um fricassê de frango, uma saladinha de pepino e um arroz. E eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Minha sogra, daqui a pouco ela chega. Eles estão vindo de Curitiba pra visitar a gente. A Nai tá vindo junto, que é minha irmã gêmea. E eu vou. Acho que eu vou filmar só a Nai mesmo. Porque minha sogra, minha cunhada e meu sogro, eles não gostam de ser filmado. Então eu respeito muito isso. O Heitor tá dormindo aqui. O Rick também, ele acabou de chegar do serviço, ele tá dormindo. Então eu vou aproveitar fazer meu almoço em paz, né? Porque com criança é difícil. Já limpei toda a bagunça do Heitor. E agora eu vou fazer meu almoço. Ó, feras, vou mostrar aqui pra vocês. Já coloquei o peito de frango e coloquei dois caldos de quinoa junto aqui, porque eu vou cozinhar o frango. É peito de frango sem osso, tá bom? Que eu tô colocando. Ó, esse caldo de quinoa aqui que eu usei. Dois. Já peguei os alhos aqui, que eu vou picar eles, colocar aqui dentro pra me amassar com um pouquinho de sal, pra temperar o arroz e a carne depois. E eu vou mostrando pra vocês. Eu só não vou mostrar eu amassando o alho aqui, tá bom? Feras, a carne ainda tá cozinhando e eu já cozinhei o arroz, ele já tá pronto. Eu não mostrei fazendo arroz porque é básico, né? Temperar com alho, colocar água e lavar o arroz e colocar arroz pra cozinhar. Então ele já tá cozido aqui, eu vou mostrar pra Ó, o vocês. arroz ficou pronto, tá cozidinho aqui. Eu já desliguei ele. E agora eu vou desligar a carne. Pra daí eu poder tirar a água e desfiar ele. Já abri aqui a panela. Eu vou pegar ela e colocar aqui dentro no escorredor pra tirar toda a água. Que eu vou pegar só o frango pra poder desfiar. Franguinho desfiado, eu desfiei com dois garfos. Vou ir puxando assim um garfo pra cá e com a outra mão outro garfo, sabe? Com dois garfos. Um garfo em cada mão, daí eu ia puxando, desfiando. Não sei se deu pra entender que eu tô com uma mão só, não dá pra explicar. Mas, ó, ficou desfiadinho. Bom, feras, agora a gente vai temperar esse frango. Não basta só colocar ele cozinhar com caldo quinoa. Tem que temperar, senão ele fica com gostão de frango cru, sabe? Fica muito ruim. Então, ó, vou fritar o alho aqui, colocar o frango em cima desse alho fritado. E vou jogar um pouquinho de extrato de tomate. Olha, eu já joguei o frango em cima daquele alho frito. E agora eu coloquei um pouquinho de extrato de tomate. Eu vou mexer aqui, tá bom? Pra misturar bem. Esse extrato de tomate eu gosto de colocar pra tirar esse efeito branco do frango. Pra deixar ele bem amarelinho, sabe? Então, vou mexer aqui. A carne tá pronta, temperada. Agora a gente vai para um molho. É um molho que vai creme de leite, milho e só. E tinha que colocar requeijão também, mas eu esqueci de comprar o requeijão. Então, vai ser só creme de leite, milho e sal. E vou mostrar pra vocês como que eu faço. Feras, eu vim aqui na minha mãe pra esse liquidificador dela, porque o meu queimou. Então, vou usar o dela, tá bom? Ó, vocês vão precisar de milho verde sem água. Tem gente que gosta de fazer com a água. Eu tiro a água do milho. Três creme de leite e um requeijão. Eu tô sem requeijão porque eu não. Se você tiver requeijão em casa, coloca que fica mais gostoso. Como eu esqueci de comprar, vou fazer assim. Tudo isso daqui é para dois peitos de frango. Se você for fazer um peito de frango, diminui a receita, tá bom? Os ingredientes. Como eu fiz dois peitos, é isso daqui. Cheguei aqui em casa de volta, vou colocar o creme aqui na panela para dar uma fervidinha, para esquentar um pouquinho, sabe? Porque eu acho que fica mais gostoso. E eu vou colocar sal aqui no molho. Eu não coloquei no frango, porque eu tinha colocado o caldo quinoa, tá bom? Ó, eu coloquei o frango aqui na forma. E agora eu vou jogar o molho, que eu esquentei, ó. Ele tá esquentadinho. E eu deixei até borbulhar, sabe? E coloquei metade dessa colher de sal aqui dentro. Ó, continuando aqui com a minha receita, eu coloquei 8 fatias de queijo. Agora eu vou colocar no forno para dourar esse queijo. Não para cozinhar o frango, porque o frango tá tudo temperadinho. É só para dourar mesmo, derreter esse queijo. Coloquei aqui no forno e liguei entre 240 ou 210 aqui, tá vendo? Só para dourar o queijo. Agora eu vou deixar aqui. Queijo derretido. Agora o Rick vai colocar a batata palha. Você já achou que ia ter desistido? E daí, só espalhar que daí tá pronto o nosso fricassê de frango. Ó, pra salada, vou fazer esse pepino aqui. Como que é o nome desse pepino? A Ivana sabe, sabe? Japonês, né? É o japonês. Ó. Fica assim, eu vou temperar com sal e limão. Pai, você deu a caixa de leite? Sim. Sem real, mano? É. Qual que é a mamãe? Hã? Essa que é a mamãe. Qual que é a mamãe? A Nai chegou aqui, feras, ó. Hã? Hã?
Ela parece comigo? Ei, que presente é esse? Vira ele com a luz aqui, né? Heitor, olha aqui. Que presente que é esse? Fio, olha aqui pra mamãe. Bebê. Olha, feras, eu fiz pão ontem. Pra receber minha sogra, que eles gostam muito de pão. Ó, esse aqui é trigo, tá? Um pouquinho de trigo ficou aqui, ó. Meus pão ficou bem grande. Tem banana aqui no sítio. E vou levar a jarra lá na casa da minha mãe, que é dela. Ó, cheguei aqui na mãe, ela tá fazendo o véu dela. Ela comprou esse véu aqui, ó, de algodão e a renda. Ela mesma vai fazer, porque pela internet é muito caro. Ela não faz pra vender, tá? Ela tá fazendo só pra ela mesmo. Ó a renda que ela comprou. A mãe pagou R$12 um metro dessa renda e o véu saiu por R$40. Dá pra fazer dois véu. E ficou em R$90 os dois. Mas dá pra fazer dois véu, não um só. Pra quem não é da congregação, não tá entendendo o que é véu, a gente usa véu na igreja, tá bom? Todas as irmãs usam véu. E eu vou comprar pra mim também o véu. E essa renda aqui, eu vou comprar uma bem pequenininha, que eu não gosto de renda grande assim, eu acho feio. Eu acho muito extravagante pra mim uma renda muito grande assim, sabe? Pra mim não combina, eu acho. Então, se essa renda fosse a metade aqui, ó, se ela fosse só assim, só essa bolinha, esse negocinho, eu ia comprar. Mas muito grandão assim eu não gosto. Eu prefiro pequenininha. Heitor, olha ali. Ô, bebê, cadê a mamãe? Heitor. Fio. Nem tá olhando pra gente, né? Heitor, olha ali. Oh, a diferença minha e da Nai é que agora ela fez a sobrancelha, ela fez micro. Então tá bem diferente da minha, que a minha tá bem cagada. E só, né? E, tipo, ela tá sem rímel, tô com rímel. Eu tô sem nada na pele, tá? Minha pele é bonita assim. Feras, o Heitor não confunde nós duas. Tipo, não sei, não dá pra entender. Porque eu dou o braço, ele vem comigo, ele vai com a Nayara, ele nem olha pra nossa cara, ó. Ele fica assim, olhando pro nada. Ele não tá nem aí, pegando ele no colo é o que importa. Agora a gente vai lá na casa da Ângela. Feras, não deu pra mim filmar a casa da minha irmã, porque acabou a bateria bem na hora. Aí eu vim aqui em casa, coloquei o celular carregar e tá bem tarde. Então eu vou lá em casa pra mim tomar um banho, porque daqui a pouco a gente tem que ir pro culto. E eu tenho que me arrumar, né? Tem uma galera aí pra se arrumar. Feras, vou aproveitar aqui e mostrar alguns presentinhos que o Heitor ganhou da tia do Rick. Da tia Adriana, sabe? E da Cal. Esse chapéuzinho, eu não sei quem deu qualquer um, mas eu sei que foram eles que deram. Esse joguinho de meia, ó. Deu esse conjuntinho aqui, ó, com essa camiseta. E esses shorts. Esse daqui que é um moletom. Daí tem um body por baixo e essa calça. Aí esse outro conjunto, ó. Esse também que é um moletom. Daí tem um body por baixo e essa calça preta. Aí eu vou tirar esses daqui e colocar o resto aqui na cama, que não coube. Então, vou tirar aqui pra mim pôr o resto pra mostrar pra vocês. Ó, esse moletom aqui, que ele é todo liso por fora, ele é peludinho por dentro. Aqueles moletom de chuva, sabe? Aí tem esse conjunto aqui, ele é verde. Aí tem a calça e o body por baixo. Aí tem essas duas calças. E por fim, essa camisetinha com esses shorts e mais um body aqui, ó. Mais esse body. Foi isso que o Heitor ganhou. E bastante brinquedinho lá, que era do Pedro e da Maria, eles deram pro Heitor. E pra mim, eles deram essa bolsinha. A tia do Rick me deu essa bolsinha. Eles trouxeram tudo dos Estados Unidos. Todas aquelas sopinhas do Heitor eram dos Estados Unidos e essa bolsinha também, ó. Eles foram pra lá e trouxeram de presente. E esse vestido aqui foi minha sogra que deu de aniversário. Olha os detalhes, que lindo. Gente, tava doida pra um vestidinho desse com umas fitas assim, sabe? Ó, ele é pretinho, bem básico, ele é lindo. Eu acho que ele é justinho no corpo, sabe? Eu vou experimentar ele depois. Eu tiro foto e posto lá no Instagram. Me siga no Instagram, @minimazeta. E como o aniversário do Rick tá chegando também, que é 14 de abril, o meu já passou, né? Mas eles trouxeram atrasado. Eles deram essa camiseta social, camisa, né? Camisa social pra ele. Muito linda, olha. Olha os detalhes. Bom, esse foi os presentes que a gente recebeu. Ai, gente, coisa mais linda, né? A sopinha do Heitor. Tudo, tudo muito lindo. E agora eu vou tomar um banho, porque eu tô suando. E a gente tem que se arrumar pra igreja. Vou aproveitar que estão cuidando do Heitor. Olha que príncipe. Ai, que lindo. Ô, bebê, você tá muito lindo. Olha aqui. Credo. Ai, meu banco meio feio. Ó, eu tô aqui na igreja e esse é o look que eu tô. Que eu vim hoje, é o da Rapuque, ó. Ele é muito lindo, ele tem uns detalhes aqui em cima.
de pérolas. Olha que lindo. Ah, esse produto é meio sujo. Olha que lindo. E a gente já tá indo lá pra dentro, que vai começar o culto. Então, até de noite. Ó, a igreja aqui é bem grandona. Então a gente já tá indo lá, que vai começar o culto. Depois eu filmo um pouquinho mais pra vocês da nossa noite. Ou eu finalizo já, porque não tem muita coisa mais pra mostrar. Da igreja, apareci aqui, ó, com outra roupa, outro dia. Mas eu vim aqui só finalizar o vídeo pra vocês, que eu tinha esquecido de finalizar ontem. E eu vou finalizar por aqui, porque senão o vídeo fica muito longo e o YouTube demora a carregar. Mas é isso, tá bom? Um grande beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.